saiu do Largo de Patur para iniciar o movimento. E a gente estava vindo, fechando a rua e abrindo conforme o coletivo ia passando, o coletivo de ciclistas. E o cara passou e atropelou todo mundo. Enquanto tinha bicicleta em cima do carro dele, ele foi acelerando e acelerou e foi e fugiu. Não parou. A intenção dele era matar mesmo. A intenção dele era matar, ele não queria saber. Não me engano, e saiu atropelando todo mundo no meio da rua. Uma galera voando. Uma galera voando, gente. Não foi assim, ó. O cara varreu e veio a toda velocidade. Nunca vi uma coisa igual na minha vida. Tô com 75 anos de idade. Como é que uma pessoa, nem é pessoa, é um bicho, faz uma coisa dessa? Atravessou uma manifestação pacífica de bicicleta. Ele vem desde lá do 412, onde é o trabalho, ele vem batendo na roda da bicicleta. E vem. Eu acho que ele fez boliche, jogou por cima, barulho de gente no para-brisa, barulho de gente no asfalto, cabeça das pessoas caindo, o cara passando por cima, foi um filme de terror. Eu acho até inacreditável que uma pessoa fez isso. Nós queremos uma presença da Polícia Civil agora aqui, porque nós somos atropelados por tentativa de homicídio, meu amigo. O cara parado. Engatar o primeiro. Arrancar o carro, ciente que tem uma massa de quase 200 pessoas na frente. E agora eu vou passar por cima e se pegar e sair atropelando. Não existe nada que justificasse. Ah, cara, não tenho o que falar, mas quando eu vi o carro vindo e as pessoas voando, passando a 1 metro de distância de mim, a primeira coisa que eu pensei foi na minha filha, foi a imagem da minha filha. Pensei que eu poderia estar morto numa hora dessa. Mas, graças a Deus, todos os feridos não foram feridos mortais, mas... Ah, cara, sem comentários, viva a bicicleta e que isso nunca mais aconteça aqui em Porto Alegre, porque isso não pode acontecer aqui em Porto Alegre em lugar nenhum mais no mundo.